Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu trouxe para vocês esse olho preto que eu particularmente amo de paixão. Eu acho que o olho preto ele cai bem em quase todas as ocasiões. É um olho coringa e o melhor de tudo é um olho bem fácil de fazer. Eu trouxe ele de uma maneira bem fácil que é para o pessoal iniciante, pessoal que está aprendendo a fazer maquiagem agora. Então eu fiz ele de um jeito bem simples, bem fácil de fazer, que é para qualquer tipo de pessoa poder fazer esse olho e poder estar aí com essa cara de super maquiada. Mas só que não, entendeu? Ou seja, uma maquiagem assim que tem cara de super elaborada e tudo mais, mas foi bem simples, na verdade foi bem simples de fazer. Você pode trocar o batom, o olho preto ele combina com qualquer tipo de batom, você pode fazer olho tudo e boca tudo, ou você pode fazer uma boca nude, como eu tô aqui agora, e o olho preto e passar só um gloss, ou então passar aí um batom roxo, um batom vermelho, um batom vinho, qualquer cor de batom combina com esse olho preto. Então é isso aí por hoje, espero que vocês gostem do vídeo. Vamos lá? Primeira coisa, fixador de sombras. Hoje eu não passei um fixador, nem um primer assim, mas eu passei um corretivo. Eu passei esse daqui da NYX. Meu, vou passar aqui novamente com vocês. Porque é um corretivo bem sequinho. Qualquer corretivo bem sequinho que vocês tenham aí, você pode passar, que já funciona como um fixador de sombras, tá bom? Então você vai precisar de um lápis macio. Esse meu aqui é o Color Show da Maybelline. Desculpa, gente, hoje eu tô com a memória terrível. Então, o que que eu vou fazer com ele? Vou pegar e vou passar ele meio grosseiramente na minha pálpebra móvel. A seguir você pega um pincelzinho língua de gato, como esse, e dá uma esfumadinha nos cantos desse lápis. Só para tirar um pouco a marcação, sabe? Em seguida, um pincelzinho fofinho como esse, uma sombra marrom, essa é a Mocha. Uma sombra marrom mais quente. Essa é a Mocha da Tracta, que eu mostrei pra vocês. Eu vou passar pra fazer o fundo. Pega na ponta do pincel, ok? E você vai fazendo em movimentos circulares. Mais forte no começo e mais leve no final. Esfuma bastante. Volta com a língua de gato. E agora você vai pegar qualquer sombra preta que você tem em casa. Eu vou usar essa paletinha minha aqui, que é a Smoked da Urban Decay. Vou pegar um preto, que é o Blackout. E vou passar em cima desse lápis que eu esfumei. Viu? Depois que você passou, você volta com o pincelzinho fofinho e dá uma outra esfumadinha. Ó, bem na beira entre a sombra preta e a marrom mais queimadinha. E o marrom mais marrom queimado? Ah, sei lá, esse marrom mais clarinho que eu passei. Eu tô fazendo aqui justamente pra menina que não tem o côncavo como eu. Porque se eu quisesse não fazer, eu poderia não fazer. Porque a minha pálpebra, ela é gordinha, mas o meu côncavo é fundo. Então, tipo, se eu quiser não fazer, eu posso não fazer essa não fazer esse jogo de sombra, sabe?
Porque daí dá, eu já tenho o côncavo, mas eu tô fazendo justamente pra quem não tem. E também porque eu acho mais bonito, né? Aí, viu? Feito isso, pronto, gente, tá quase pronto o nosso olho. Olha que fácil. Feito isso, você vem com uma sombrinha, qualquer sombra. Essa da Quem Disse Berenice é o Rosa Clete. Eu vou pegar ela, é um rosinha. Sabe aquela sombra que parece que você não tem, não vai ter utilidade, você não sabe o que fazer? Então, pode ser essa aqui, pode ser uma sombra em tom de laranja que você tem aí na sua casa. Você vai pegar ela e vai bem levezinho no pincel aqui embaixo, você vai passar por cima desse marrom. Pra quê? Gente, isso dá um jogo de esfumado. Deixa eu trocar o pincel, que esse meu pincel aqui tá meio... Esse pincel aqui, ó, mais fofinho. Ó, olha o jogo que dá nele. Vou passar um pouquinho no outro. Sabe quando parece que vai fazendo aquele degradê no seu olho? Então, amiga, é isso que eu quero no olho, sabe? E eu vou vir agora com uma sombra abaixo da minha sobrancelha, só pra iluminar, só um pouquinho. Eu vou pegar essa da minha paleta, mas pode ser qualquer sombra opaca, clarinha. Essa aqui é da Smoked, é a Kink. Mas pode ser qualquer uma, viu, gente? Vou fazer só isso aqui, ó. Se você não quiser, nem precisa. É só pra efeito de foto, tá? E pra iluminar o cantinho do olho, eu vou pegar um iluminador, esse é o Soft and Gentle da NEC, mas pode ser qualquer um, tá? Vou iluminar aqui, ó. Esse é um ponto de luz, pode parecer um nada pra vocês, mas, gente, na foto fica demais. E como hoje tudo é questão de selfie, de foto, né? Então, já viu. Ok? Aí eu vou vir com o meu lápis. Vamos fazer a parte de baixo agora. Vou vir com o lápis. E vou passar em todo o meu olho. Ó. Vou dar uma borradinha. Embaixo. Ok? Aí vou pegar um pincelzinho chanfradinho assim, vou pegar um pouquinho da sombra preta, vou passar em cima, né? Então você vai pegar um pincelzinho pequenininho assim, vai pegar um pouquinho dessa sombra da Mocha, da Tracta, vai vir e vai passar rente àquela sombra preta que você passou. Só pra dar a sensação de esfumar. Ok? Pronto, acabou o nosso olho, olha! Passar aqui o preto por dentro do olho. Por favor, façam isso devagar em casa, hein? Não quero ser acusada de furar o olho de ninguém. Meu olho é grande, então, né? Sabe como é que é? Então, eu vou pôr os cílios postiços e já volto. Nossa, maquiagem. Bom, voltamos. Bom, voltamos. E agora já com os cílios. Ah, só pra a gente terminar aqui juntos, eu usei essa máscara de cílios da Maybelline. Essa é o One by One. Só pra eu grudar os cílios um no outro, passei aqui. Eu já tinha passado antes, mas vou passar aqui de novo com vocês. E nos cílios de baixo, pra poder... Porque eu gosto de passar ela, mesmo que eu passe outra no cílio em cima, nos cílios de cima, nos cílios de baixo eu gosto de passar essa one by one, porque ela fica certinha, sabe? E na de cima... Na parte de cima, só pra, mesmo pra poder juntar, pra poder dar um pouco mais de firmeza pros cílios, ok? Outra coisa que eu gosto de fazer também, gente, pode ser com qualquer delineador, eu usei essa minha canetinha porque tava à mão, passar uma linha, só pra esconder a colinha e dar uma base,
aqui pra pro olho, sabe? Não é um delineado, é só uma base pros cílios postiços, tá? Pra não ficar um negócio assim, eu acho que não fica tão bem feito Desculpa. Eu acho que não fica tão bem feito a base dos cílios somente colada. Eu gosto sempre de fazer uma basezinha de delineador, sabe? Não é pra fazer um delineado puxadão, hein, gente? É só um delineadinho. Então, é isso. É, corretivo. Passei corretivo aqui abaixo dos olhos. Como base, eu usei essa daqui da Mary Kay. A lista dos produtinhos vai estar lá no blog pra vocês depois. Eu usei esse pó bronzeador. Esse daqui é o da Marchette, o Jambo 04. Eu usei esse pó NC20 da MAC, que é o meu pó favorito. E o que mais? Eu usei como o Soft Injection, como iluminador. E com blush eu usei esse da Avon. Qual que é o nome dele? É o rosado da Color Trend da Avon. Então é isso, gente, por hoje. Eu espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham achado fácil. Façam em casa, eu quero saber se vocês gostaram desse vídeo, se vocês gostaram desse olho preto. Super fácil de fazer. O batom que eu tô usando é o batom da Vult. Vou até passar mais um pouco. Esse batom da Vult é a cor 60. Eu tô usando muito esse batom, que é esse rosinha aqui. Rosinha nude, tipo um rosa antigo, eu acho que fica lindo na boca. Ele me lembra muito da MAC, o Soar, sabe? Inclusive, dá pra você delinear. Eu delineei com o Soar e depois passei ele, achei muito parecido. É, e os cílios é o First Kiss All Natural 2. Se eu esqueci de alguma coisinha, não se preocupe, a lista de todos os produtos vai estar lá no blog. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Dá um like nesse vídeo pra mim, pra eu saber que vocês gostaram. Se inscreve no canal, porque toda semana a gente tá aqui juntinhos, você e eu. Dá uma visitada lá no blog, no www.blogdani.com.br. E não esqueça de me seguir nas redes sociais, ok? Um beijo e até a próxima!